Little baby bum. Senhor Sol dourado, por favor, volte a brilhar.
Sobrariam 5 garrafas lá no muro. 5 garrafas em cima de um muro. 5 garrafas em cima de um muro. E se uma garrafa caísse no chão duro? Sobrariam 4 garrafas lá no muro. 4 garrafas em cima de um muro. 4 garrafas em cima de um muro. E se uma garrafa caísse no chão duro? Sobrariam 3 garrafas lá no muro. 3 garrafas em cima de um muro. Duro. Sobrariam 2 garrafas lá no muro. 2 garrafas em cima de um muro. 2 garrafas em cima de um muro. E se uma garrafa caísse no chão duro? Sobraria 1 garrafa lá no muro. 1 garrafa em cima de um muro. 1 garrafa em cima de um muro. E se uma garrafa caísse no chão duro? Não sobrariam garrafas lá no muro. Vejo os coelhinhos dormindo.
coelhinho, saltem, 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 coelhinho, saltem, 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 coelhinho, saltem, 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 coelhinho, saltem e parem! Debaixo da árvore, luzes de paz.
Eu fui a Londres pra ver a
este Little Baby Bum? Pressione o botão subscrever ou clique no vídeo na tela agora!